Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da EVS Assistência Técnica no YouTube. Sou Edson Veras, sou o técnico responsável pela EVS Assistência Técnica aqui em Goiânia, capital do estado de Goiás. Galera, estou aqui com uma Brastemp modelo BWK16, né? Ela está fazendo uns barulhos aqui. E eu gostaria de trazer em primeira mão para vocês aí e explicar para vocês o que está acontecendo com essa lavadora aqui, tá? A lavadora 1 ano e 7 meses de uso, já está fazendo barulho na parte mecânica. Então eu gostaria de trazer e explicar para vocês o que está acontecendo com essa lavadora, e é problema recorrente desse modelo da Brastemp, tá? Sempre dá, ela vieram muito frágil mesmo, cheio de probleminhas, e eu vou trazer para vocês aqui o que realmente está acontecendo para você técnico iniciante que venha pegar uma lavadora dessa, e para você amigo cliente que possui também uma lavadora dessa. Quando começar esse barulho que essa está fazendo aqui, vou explicar para vocês o que vocês devem fazer. Então galera, eu peço a todos vocês aí que inscreva-se no canal, dê aquele like, compartilhe os nossos conteúdos, ative aí o sininho para quando a gente postar mais conteúdo, você ser avisado e não perder nada aqui no canal. Então pessoal, essa Brastemp aqui, ela tá fazendo barulho na lavagem. Eu vou colocar aqui ela para lavar, para vocês entenderem. Ela tá parcialmente desmontada, né, que a gente vai fazer a mecânica dela, né, e vocês vão entender o que está acontecendo com essa Brastemp BWK16, tá? Ó, começou aqui o barulho. Então vamos explicar para vocês aqui o que está realmente acontecendo. Então galera, estamos aqui com a BWK16, tá? BWK16, vou filmar aqui o modelo dela para vocês verem aqui, ó. BWK16, tá? Então esse daqui é um modelo mais novo da BWK, tá? Tem a BWK mais simples e tem essa mais moderna. Olha o barulho que tá fazendo, galera. Aí vocês me perguntam, Edson, mas não é raspando o came lá embaixo? Não, galera. O came é novo, eu coloquei o came novo nessa lavadora, tá? E ela continua fazendo o barulho. Eu vou explicar para vocês o que está acontecendo com essa lavadora, galera. Vou mostrar para vocês o que está acontecendo com essa lavadora nesse vídeo e explicar detalhe por detalhe o que está acontecendo. Vocês estão ouvindo o barulho aí, ó, tá? Esse barulhinho aí, tá? Galera, o que está acontecendo com essa lavadora é problema no mecanismo dessa lavadora. Aqui, mecanismo aqui, ó. Aqui, ó, é o centro do eixo. Aqui é o eixo e aqui é o mecanismo. Quando a máquina vai lavar, só gira esse do meio aqui para fazer a agitação, ó. Gira só o meio aqui para fazer a agitação, tá? Ela agita para bater o batedor, que é o batedor dentro, ó, tá? Quando ela vai centrifugar, ela usa os rolamentos, ela gira isso aqui tudo, ó, para girar o cesto. Porque o suporte do cesto vai estar aqui, ó, preso aqui nesse mecanismo aqui. Aí vai ser preso com a cunha. Aí quando ela vai centrifugar, ela arma o atuador de freio. O atuador de freio abre as engrenagens, fecha as engrenagens, fecha a catraquinha do câmbio um com o outro, a polia com a catraquinha do câmbio. Aí ela vai fazer a centrifugação, tá? Nesse caso aqui, deixa eu desligar aqui. Nesse caso aqui, o problema não tá no mecanismo, não é rolamento, é só aqui dentro, o eixo. Ó, o eixo na hora da agitação. A centrifugação tá normal, mas a agitação tá arrastando catraca. Por quê? Aqui dentro tem umas catraquinhas brancas. Aqui dentro desse mecanismo aqui, tem umas catraquinhas brancas que elas uma gira a outra, é conectada uma catraquinha com a outra. Aqui dentro tem um óleo de lubrificação, tá? Com o tempo, esse óleo de lubrificação, ele vaza aqui, ó. O retentorzinho aqui, esse retentorzinho aqui, ó, ele abre, esse retentorzinho ele abre, tem um retentorzinho aqui, ó, ele abre e o óleo fica pingando no chão. Aí o óleo derrama todo aqui e as catraquinhas ficam rodando seca dentro. Aí ela vai, como ela vai rodando seca, ela vai fazer estralando. Por quê? Porque não tem mais o óleo para lubrificar as catraquinhas dentro. Aí elas trabalham uma
correndo com a outra aqui, ó, uma conectada com a outra, que ela tem as cavinhas aqui, ó, que nessa cavinha aqui, ó, aí uma conectada na outra vai girando. Quando tá sem óleo aqui, elas ficam estralando, porque elas estão trabalhando seca aqui dentro. Aí faz esse barulho. Então, o recomendado, tem gente que recondiciona esses mecanismos aqui. Abre aqui, tudo aqui e completa o óleo, né? E depois veda de novo. Eu não recomendo, porque a vedação do fabricante, a original do fabricante, é uma. Quando você mexe no que o fabricante fez e você está manipulando ali, tirando a durabilidade do trabalho que o fabricante fez. Não vai ficar a mesma vedação original e com o tempo, não vai 6 meses, tá sem óleo de novo. Por que tá sem óleo? Porque ele vai tornar derramado. A gente troca o retentorzinho aqui, o retentor, e completa o óleo. Só que ele volta a ter problema, porque essa vedação aqui, ó, não vai ficar mais original, vai ficar uma vedação paralela. E tudo que é paralelo se desgasta mais rápido, entendeu? Desgasta mais rápido. Eu não recomendo recondicionar. Faz que nem eu aqui, ó. Tá estralando? Tá. Já passa o orçamento para o cliente para mim poder trocar o mecanismo novo, original, completo logo. Por quê? Porque aí eu posso chegar em casa, deitar na minha cama em paz e sem se preocupar em retorno no cliente, entendeu? Aqui o retorno é quase zero, porque a gente faz o serviço bem feito, testa a máquina tudinho antes de entregar para o cliente, tá? A gente testa tudo certinho, só sai daqui para o cliente se a máquina realmente estiver funcionando 100% e a gente dá a garantia para o nosso cliente e retorno aqui na EVS é quase zero. Tá? Às vezes tem, porque tudo que é equipamento eletrônico, a gente tem que dar uma garantia de 90 dias, né? Porque equipamento eletrônico, ele é imprevisível, você não prevê um defeito. De repente você conserta a placa de uma máquina, leva lá para o cliente lá, aí de noite dá um pico de luz, entendeu? Já vai danificar a placa de novo. Então é por isso que tem a garantia, tá? Então, original, galera. Tem uns da Lado também que é muito bom, galera. Ó, daqui é o original da Brastemp, ó. Tem uns da Lado também que é muito bom. Mecanismo Brastemp Const da Alado. Só que eu priorizo mais colocar o original, tá? Eu priorizo mais colocar o original. Então é isso aí. As catraquinhas estão rodando seca aqui dentro porque o óleo de lubrificação aqui, ó, secou porque vazou. Lá tá tudo meladinho lá embaixo. Vazou. Então vamos trocar o mecanismo e vai normalizar e ficar tudo no jeito. Depois que essa máquina estiver pronta, eu vou trazer para vocês aqui. Beleza? Tamo junto!